O Polo Educacional do Instituto Federal em Barretos tem cerca de 200 alunos que frequentam as aulas dos cursos técnicos. Localizado entre os bairros Cristiano de Carvalho e Dedayer, o Polo Barretos tem aberto agora o processo seletivo de vagas remanescentes para os cursos superiores, análise de desenvolvimento de sistemas, ciências biológicas e gestão de turismo. Outros concursos abertos são para o preenchimento de vagas para docentes e para técnicos administrativos. As informações podem ser obtidas pelo telefone 17 3043 6987 ou pelo site www.ifsp.edu.br/barretos.